Estamos chegando na festa de formatura de Felipe Bian. Venha ver essa zoeira. Como a engenharia mecânica pode salvar o Brasil? Colocando o Bian nela! Como é que o senhor imagina, entende, supõe que a engenharia mecânica pode salvar o Brasil? Com ele de engenheiro, de jeito nenhum! Falta investimento na parte sustentável do Brasil! E é isso! É isso aí! É isso aí! A engenharia mecânica vai mudar o mundo! Com o meu amigo Felipe Bian! Não com o Felipe! Agora não é hora de fazer essa pergunta! Agora não é hora de fazer essa pergunta! A engenharia salva o tonto! Qual a grande qualidade de Felipe? Ele bebe pra caramba! É um baita parceiro! Aquela barbinha sexy dele! Simpatia, o cara é muito bom, cara! Grande qualidade, eu acho que é a Giza. São muitas. É um cara que se dá bem com todo mundo. Conhece todo mundo. Felipe Bian é um cachaceiro desgraçado. É, humildade. Simpatia. Não, vamos sacanear. Qual o grande defeito do Felipe? Mas tem bastante. Não termina hoje. Olha, o cara simples, o cara que persegue aquilo que quer mesmo. Ele segue o objetivo. Amigão nosso. Sincero. É, o Felipe, na verdade, é um coração imenso. É um baita vizinho. É um guri maravilhoso. Ele é um filho exemplar para a mãe dele. Guri abençoado. Qual a grande qualidade do Felipe? A sinceridade. Foi bem criado pela Giza, né? Isso é verdade. É verdade, não é? Você concorda, não, sim? Concordo. O que, é que ele nunca pode esquecer na vida? Nunca pode esquecer das raízes dele e de ser humilde. Felipe, estamos comemorando contigo esse momento muito especial. E nós estamos felizes de compartilhar contigo, com a tua mãe, deste momento. Muito sucesso para ti. O grande defeito do Felipe, eu acho que ele é muito romântico. Ele é muito romântico, ele é muito apaixonado, mas ele não demonstra, ele guarda isso tudo para ele. Tudo guardadinho no coração. Em sete chaves. Felipe Bian é um cachaceiro desgraçado. Pela primeira vez na televisão brasileira, cenas de sedução, cenas de sexo. Mega show aqui, um mega evento, Felipinho tocando terror. Felipinho é o rei do camarote. É o rei do camarote e o rei da chupada. O rei do camarote tá aqui, ó. O senhor é o rei do camarote. Eu mando baixar mesmo, aqui ó, tudo por conta minha, ó. Bota na conta do Bianzinho aí, ó, o gatinho aí da noite. É, aqui ó, ele comanda, comanda agora. Tu não acha que tinha que tocar um Mano Lima nessa festa? Lógico, tem que ter. Vamos tocar Mano Lima nessa festa! Fui dançar com uma morena muito linda. Se não me engano, foi em Santa Catarina. Ela me disse, eu não danço com pião de estância. Pede a barra de mangueira, a galpão e a criolina. É a emoção!
emoção, é o sentimento, é a formatura de Felipe, essa loucura. Ele vai começar a trabalhar agora. Ele vai começar a trabalhar agora. Ele vai começar a trabalhar agora. Grandes cenas, grandes dançarinos, grandes celebridades. A dança, a emoção, isto é a formatura de... Tem que o nosso colega aí que está se formando hoje é um baita colega, um baita vizinho. A gente adora esse cara. É o futuro prefeito encantado, né? Muito bem! É o futuro prefeito. Muito bem! O prefeito... Vamos te apoiar! Não, não, não! Governador! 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 Lá, lá! É 19 na urna! Partido Liberal! É 19 na urna! 19 na urna! Diz as tuas propostas! É... Fala do que tu pode fazer pro povo! Eu vou governar... Não! Eu vou governar pras mulheres! Eu vou governar pras mulheres! É a mulher de Matão! É a mulher do meu irmão! Eu quero falar lá com vocês! Caralho! Tá entendendo? É a mulher de Matão! Eu quero falar lá com vocês! Caralho! Tá entendendo? É a mulher de Manaus que quer falar com o Narate. Tá entendendo? A mulher do meu irmão é de Manaus. Obrigado, obrigado muito. A mulher do meu irmão, Matheus. Yes, I need you, baby.